Ah, se alguém estiver me ouvindo bem, estiver vendo a imagem, por favor, coloca no chat para a gente poder também saber se está tudo correto para a gente poder começar. Pessoal, vamos começar. Está todo mundo me ouvindo? Por favor, coloque no chat e a gente já compartilha a tela aqui, a gente já pode começar. Ok, obrigado, Thiago. Então, deixa eu abrir o compartilhamento aqui, a gente já começa. Então, vamos lá, gente. Só confirmar aqui, minha tela ok, todo mundo enxerga? A gente pode começar? Beleza, perfeito, muito obrigado. Vamos lá, gente. Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer a presença de todos, né? Meu nome é Lúcio Souza, eu sou o gerente de vendas da Eletronor, responsável pela área de infraestrutura, e hoje eu estou aqui como embaixador da Darra Technology. O nosso objetivo hoje é fazer um webinar sobre um assunto chamado Machine Vision, que é como eu consigo transformar a visão, né, a aquisição de imagens de maneira automática em produtividade para uma empresa. Então, falar um pouco da Eletronor, um breve histórico. A gente é um distribuidor de materiais elétricos. A Eletronor, ela foi fundada em 95, em Caxias do Sul. Em 2002, nós entramos para o grupo Sonepar, que é uma holding francesa. Ela é líder mundial na distribuição de materiais elétricos. E a gente expandiu a nossa operação para o Paraná em 2004 e a gente vem pulverizando e diversificando os nossos negócios com a abertura da nossa BU em infraestrutura em 2017. E a gente começou a parceria com a Darra no final de 2019, então já faz praticamente 2, 3 anos que nós somos distribuidores da Darra Technology. Mas quem é a Darra Technology, né? A Darra é a maior empresa global em segurança eletrônica de capital privado. Ela é líder mundial na distribuição e oferta de soluções de IoT. O que que é o AIoT? É a inteligência artificial das coisas. É um conceito, é uma nomenclatura parecido com o IoT, né? Só que a diferença é que o AIoT, ele é focado em entregar uma arquitetura de hardware, uma câmera, um NVR, um dispositivo inteligente que consiga se beneficiar
de inteligência artificial para poder aumentar a sua eficiência, a sua produtividade ou a maneira, a qualidade das informações que ele entrega, né? Então, a DARO é uma empresa que opera em mais de 180 países. É, a gente tem mais de 16 mil pessoas, né? Grande parte disso engajado em pesquisa e desenvolvimento. São mais de 1.700 pedidos de patentes. Normalmente, a DARO ela é referência no que ela faz. Ela é base de muitas soluções que o pessoal tem desenvolvido depois da DARO, né? Então, ela é uma empresa muito pioneira. E a gente, como Eletronor, entra nessa esteira também agregando uma venda consultiva, uma entrega ágil e atendendo o mercado de maneira bem satisfatória, né? Então, vamos começar aqui falando um pouco sobre a parte conceitual, né? O que é um Machine Vision? Machine Vision, em português, a gente chama ele de sistema de visão, né? Que é a capacidade de um sistema computadorizado perceber o ambiente e realizar leituras e medições de maneira automatizada. Então, ela é uma vertente da visão computacional, que, no qual um software, um algoritmo, ele analisa uma imagem e identifica padrões, seja uma pessoa, um veículo, um local. Só que o Machine Vision ele é orientado para a interface com a máquina, né? Então, a gente utiliza, assim, da captação de imagens de um processo e faz a interface desses dispositivos com o sistema de automação. Então, esse é um exemplo básico, né? Uma câmera com sistema de iluminação, ele apoia a coordenação do movimento de um braço robótico. Então, linhas de produção, áreas de pick and place, dispositivos que você precisa fazer a coleta de códigos de barra, um algoritmo, uma string de caracteres, por exemplo, utilizando um algoritmo de OCR. Então, você consegue orientar a ação de uma máquina baseada na leitura que ela faz, né? Então, o que a gente pode fazer com o sistema de visão? São quatro grandes áreas que a gente pode trabalhar, essencialmente. A gente pode trabalhar a parte de orientação, né? Que é fazer uma calibração por coordenadas. Se você tem uma peça que varia de posição, seja por milímetros, seja por centímetros, a gente consegue, com o uso de um sistema de visão, de Machine Vision, a gente consegue coordenar, né, as posições em que uma máquina ela tem que fazer a inserção de um componente numa placa eletrônica, ou que ela tem que fazer a coleta de um outro componente, ou orientar a movimentação mecânica de um braço, por exemplo, um robô colaborativo, um braço robótico, que ele precisa coletar uma peça ou colocar alguma peça em alguma determinada posição. Se ela sofrer uma variação, o sistema de visão ele consegue recalibrar e reposicionar as coordenadas desse dispositivo para que ele consiga fazer esse movimento de maneira bem precisa. A gente pode fazer a parte de inspeção de peças, né? Seja a detecção de defeitos, falta um componente, tem um componente que foi mal inserido, está mal colocado, está faltando alguma coisa, detectar uma anomalia, detectar um objeto irregular. A gente pode trabalhar com a parte de medição também, fazendo medição de peças irregulares ou medição de peças em 3D, né? Ou, por exemplo, um pallet ou alguma superfície porosa que você precisa poder fazer o depósito de algum tipo de componente. A gente pode também fazer a parte de identificação, que é ler um código de barras, comparar um padrão. Eu tenho que verificar no meu processo se a minha garrafa está com a tampa ou não, se a garrafa ela tem o rótulo ou não, ou se o nível do produto que está dentro da garrafa ele está no nível que eu preciso ou não. Então, ela consegue comparar esse padrão de uma garrafa correta com uma garrafa com algum tipo de problema. Então, consegui me ajudar na parte de qualidade, né? Ou então, reconhecimento de caracteres, que a gente já comentou também, que é quando eu faço o reconhecimento de uma string, né? Eu leio uma sequência de caracteres através do algoritmo de OCR, que também é utilizado, por exemplo, para leitura de placas e em câmeras de trânsito, que a DARO também tem, né? Então, como que funciona isso numa aplicação industrial, né? Olhando no chão de fábrica, como que isso se comporta? A gente tem um objeto que chega numa estação em que eu faço a aquisição dessa imagem, né? Essa estação ela é muito importante porque é ela que vai dizer, ela que vai dar, na verdade, a qualidade da minha imagem. Então, eu preciso tomar cuidado com questão de incidência de luz solar ou uma área de sombra, qualquer coisa que possa me trazer algum tipo de variação nessa leitura, né? Pode ser um potencial ponto de problema para que a qualidade da minha imagem ela seja impactada e eu tenha uma performance baixa do sistema. Por isso que é importante você apoiar esse tipo de recurso sempre com uso de iluminação auxiliar, né? Então, depois dessa imagem coletada, eu mando essa informação para um PC industrial. Então, nesse PC industrial é onde eu vou estar rodando o software, né? E esse software ele vai me fazer a correção e a melhoria dessa imagem. Eu vou segmentar essa imagem para apenas ter os pontos que eu preciso fazer análise. Eu vou fazer a extração desses dados, né? Do recurso que eu queria, a peça está no local, a tampa está bem colocada, o rótulo,
ou se a peça existe, se ela está na posição correta, e depois disso feito, eu vou mandar esse comando para a minha automação, seja um CLP diretamente ou via rede. No caso anterior, inclusive, tinha até uma rede via Profinet, a gente estava conversando no PC Industrial com uma rede Profinet, ou então diretamente para um robô colaborativo, algum sistema de posicionamento, para que ele faça ação, né? Seja de remoção de uma peça, gerar um alarme por um problema de falta de qualidade, ou uma anomalia que tenha no sistema, posicionar algum produto, coletar, ou até acionar a esteira. Então, a partir desse momento, com a imagem coletada de maneira correta, essa interpretação desse dado também feita da maneira correta, eu posso seguir com o sistema do restante da automação, né? Então, esse daqui é um recurso de um comparativo que a Dahua fez, inclusive, na unidade produtiva dela lá na China, em que ela ganhou produtividade porque, antigamente, um processo ele era realizado, a leitura de um código de barra ela era feita por uma pessoa que estava com um leitor manual. Então, ele lia todos os códigos de barra que estavam, por exemplo, nessa bandeja ou nessa área. A eficiência do operador que limita a minha produção. Se ele for um operador que naquele dia, eu estou com dor nas costas, eu estou com algum problema de ergonomia, ou então eu estou com algum tipo de outra situação que está impactando na minha produtividade, isso vai ser um gargalo direto para a produção. Enquanto que um sistema automatizado, quando eu consigo automatizar a coleta e aquisição desses dados, eu consigo operar de maneira contínua em 24/7 e ter uma alta eficiência operacional, né? Eu consigo eliminar esse potencial ponto de gargalo. Quando eu olho para a qualidade, isso também é um ponto muito importante, porque quando eu faço uma inspeção de uma placa ou de algum componente manualmente, eu dependo do resultado da inspeção, ele é diretamente relacionado ao julgamento desse colaborador, né? Até que ponto que ele enxerga que essa peça ela está com uma qualidade aceitável ou quando ela não está com a qualidade aceitável? Se eu tenho um padrão, eu posso comparar isso, né? Eu consigo reduzir essa pseudo-rejeição relacionada a esse nível de erro. Então, se a peça está correta, a partir de um determinado ponto, que é fixo, eu consigo determinar se essa peça está correta até esse ponto, a partir desse ponto ela está não correta. Então, eu consigo ter uma qualidade assegurada, né? Eu consigo ter uma conformidade de peças que estão corretas ou não. E vice-versa, né? Eu posso também ter uma preocupação maior de subir esse meu nível para evitar um falso negativo, né? De ter algum produto que está dentro do meu processo produtivo que possa me trazer algum tipo de problema. Quando eu olho isso para um sistema de produção, um sistema de visão, o Machine Vision, ele também apoia a produtividade da empresa, né? Porque esse aqui é um exemplo de uma montagem de uma placa manualmente, né? Então, eu trago uma série de problemas para o próprio colaborador que está fazendo essa montagem. Ele pode ter um problema de LER por esforço repetitivo, ele pode ter um problema de ergonomia, ele pode estar trabalhando em uma área que seja arriscada para ele, seja por problema de agentes químicos, umidade, ou então algum problema que eu tenha relacionado à solda ou uma máquina de corte, alguma coisa assim. Quando eu trabalho com um sistema automatizado, eu consigo primeiro garantir a cadência, né? A máquina ela vai produzir sempre a mesma cadência, ou eu vou acelerar e diminuir conforme a minha necessidade. Só que eu consigo também proteger as pessoas, né? De qualquer risco inerente àquela operação. Isso aqui é um caso da Dahua, em que ela aplicou uma solução de sistema de visão, de Machine Vision, na linha dela. Então, a linha ela é bem automatizada, mas existem sempre variações de posições, ou então eu quero fazer uma leitura de um código e já inserir isso automaticamente no sistema. Então, eu tenho um sistema de visão, eu tenho um braço robótico que coleta uma peça em uma posição, leva ela para checagem, se a peça está ok, eu coloco ela em cima do meu... eu coloco ela no processo de montagem da minha câmera, né? Então, eu consigo com isso, em primeiro momento, garantir a cadência de produtividade, né? Eu consigo também fazer a leitura de um código de barras, por exemplo, para poder já subir essa informação para um supervisório, para um ERP, ou até mesmo ter essa informação no MES, né? Eu já tenho esse código de barras ou qual componente foi colocado em qual dispositivo. Então, o sistema ele é uma câmera, um sistema de iluminação e um software e uma interface em que o usuário consegue enxergar, né, o que está acontecendo, né? Então, eu vou subindo essa informação toda para o sistema e essa informação está em tempo real. Eu consigo saber, inclusive, qual que é o produto que está sendo feito naquele momento, né? Esse aqui é um outro exemplo também em que a gente faz a leitura de um código de barras. Uma câmera e vários outros produtos, eles são compostos de vários componentes que, muitas vezes, eles vêm de fabricantes diferentes, né? Então, esse aqui é um exemplo de uma linha de montagem de uma câmera PTZ em que eu tenho o bloco da câmera, que é onde eu tenho a lente e a motorização dela,
ele vem de uma outra linha e ele vem com código de barras, né? Então, eu, quando estou montando, fazendo a montagem de uma câmera que tem um part number próprio, dentro dessa própria câmera existem vários outros componentes que podem ter fabricantes ou lotes ou origens diferentes. Então, às vezes, o mesmo produto pode vir de um fabricante diferente. Então, se eu tenho esse tipo de recurso e consigo saber exatamente em qual produto eu instalei qual componente e eu tenho um problema relacionado à qualidade depois, as câmeras elas estão começando a queimar tal componente. Eu consigo identificar se elas são do mesmo lote e elas sendo do mesmo lote, eu consigo até rastrear, fazer a genealogia de chegar até o fornecedor. Ah, então foi um componente tal de tal fornecedor que apresentou tal falha no meu produto final lá na ponta. Então, isso também é muito importante, isso ajuda muitas empresas hoje em dia que você tem que tomar uma ação em tempo real, né? Você precisa entender os seus problemas e tomar ações para que isso não se multiplique, não propague esse problema, né? Agora, olhando para a parte de logística, né? Quando eu tenho desde a minha manufatura até o meu cliente final, eu tenho várias fases em que o meu produto ele passa de transbordo de uma fábrica para um centro de distribuição, de um centro de distribuição ou de armazenamento, eu passo isso para distribuição até ele chegar no meu cliente. Então, existem algumas situações, principalmente as empresas que são muito ligadas à logística, né? A empresa que, por exemplo, há um distribuidor de materiais, ou uma empresa que trabalha com uma operação via web, em que eu tenho uma loja online que as coisas são compradas e precisam ser entregues o mais rápido possível, eu preciso acompanhar digamos, a rota desse produto dentro da empresa, né? Eu preciso saber quando ele saiu da linha, quando ele chegou no estoque, quando ele foi para o CD, quando ele foi embarcado, em qual caminhão ele foi embarcado, até chegar no meu cliente. Mas eu tenho uma série de problemas relacionados a isso, né? Os principais problemas que a gente enxerga numa operação logística é: eu posso perder um pacote, né? Eu posso perder uma encomenda, eu posso danificar essa encomenda. Então, por algum motivo ela estragou. Tá, mas o que que tinha nesse pacote? Da onde que ele veio? Quem que é o fornecedor? Qual que é o conjunto de componentes que estava aqui, né? Eu posso ter um erro na separação, um produto que era para entregar para o cliente A, eu enviar incorretamente para o cliente B. Se eu tenho um sistema de visão, eu evito isso, né? Porque eu tenho várias checagens até o ponto de embarcar. Ele foi checado várias vezes para garantir que ele estava lá da maneira correta. Ou posso ter um componente faltando. Então, se eu tenho um pacote de várias peças ou de vários componentes, se eu tenho esse sistema automatizado, eu faço a checagem individual deles e consigo montar um pacote que tenha todos esses componentes dentro. Então, eu também evito ter que pagar um outro frete. Muitas vezes vira um frete expresso, porque o cliente tinha uma necessidade urgente de recebimento desse produto. Eu consigo também eliminar esse ponto de falha. Então, como que a gente faz isso? Através do algoritmo inteligente, né, que consegue melhorar a qualidade da minha imagem coletada, identificar os caracteres e fazer a leitura desse código de barra de maneira efetiva, através da integração com os dispositivos de automação, seja uma esteira, um robô, um dispenser, alguma coisa assim, eu consigo otimizar o meu processo, né, porque eu elimino os gargalos do meu processo, eu não dependo mais da performance de um colaborador ou de um colaborador mal treinado, de um colaborador muito treinado que faltou naquele dia. Eu consigo melhorar a velocidade da minha linha justamente porque eu consigo sequenciar as coisas e executar elas da maneira correta. Eu consigo reduzir a mão de obra, então eu consigo reduzir o meu custo total através de todas essas melhorias, né? Esse aqui é um exemplo da Dahua também, em que a Dahua ela aplica um sistema de machine vision, de sistema de visão, para a parte de paletização. Então, é uma câmera associada a um medidor laser em que eu faço a paletização e consigo fazer ao mesmo tempo. Eu faço a medição, a pesagem, a identificação e escaneio a área. Então, quando eu mando essa informação para o meu sistema ERP, eu sei exatamente qual é o serial number daquele pacote total, qual que é o código dele, né? Quais são os produtos que estão dentro daquele pacote, qual que é o peso desse pallet e qual que é a cubagem dele. Porque para fim de logística, imagina, a Dahua ela manda produto para o mundo inteiro. Então, eu preciso também ajudar os próprios agentes de cargas e os distribuidores que estão recebendo esse material, para que eles possam alocar o espaço correto em um voo, em um container, para que a gente consiga ganhar tempo nas etapas, né? Então, isso também é uma solução que a Dahua fornece. A gente pode chamar isso de DWS, que é dimensionamento, pesagem e escaneamento, identificação. Então, eu consigo substituir uma operação que muitas vezes é feita de maneira manual por várias pessoas que têm que colocar um pacote na balança, tem que medir aquele pacote, tem que fazer leitura de código de barras, tem que inserir todas essas informações em um sistema. Eu consigo fazer isso de maneira automatizada, através da associação de uma célula de carga, o sistema de câmeras para leitura dos códigos de barra, de
de um display em que eu consigo mostrar essa informação em tempo real. Eu consigo ter a integração desse sistema com uma plataforma terceira, um sistema de esteiras, um robô, uma automação completa também, né? Ele pode ser estático, em que eu tenho uma estação em que as pessoas fazem isso, ou então ele pode ser dinâmico, né? Por exemplo, na esteira de saída de um caminhão, de um container, em que eu consigo fazer a medição de pacotes de grande tamanho, né? E aqui eu também posso ter um problema de ergonomia, né? É um peso excessivo para a pessoa ficar carregando, ou então um espaço muito pequeno, eu posso ter algum tipo de colisão, algum tipo de quebra, inclusive dos materiais, né? Com o sistema DWS, eu consigo eliminar esse tipo de problema, ele não é mais uma potencial ponto de falha para a minha aplicação, né? Da parte da integração de plataformas que a gente comentou, como a arquitetura de desenvolvimento, desde as câmeras, os softwares e toda a arquitetura em si, ela é feita em plataforma aberta, eu consigo ter, lógico, através de um acordo de confidencialidade estabelecida entre os canais e a DAO, né? Eu consigo disponibilizar essas informações para uma plataforma terceira. Então, se eu sou um canal integrador que precisa integrar uma solução de sistema de visão, de machine vision, com uma plataforma, com ERP, com SAP, com Oracle, com banco de dados do SQL, do Oracle, etc., eu consigo fazer isso através desse tipo de possibilidade de integração, né? Seja em alto nível, seja em baixo nível. Para esse tipo de arquitetura, a gente enxerga que o grande valor da informação, ela está compartilhada em tempo real, ela está disponível em vários locais e que eu possa fazer essa coleta de maneira descentralizada, né? Então, eu consigo orquestrar esses dados, né? Coletar todos eles no ponto em que eu preciso fazer. Normalmente, o ponto mais próximo do ativo é o ponto que eu consigo fazer essa coleta, né? Então, seja um código de barras na ponta da esteira, seja uma célula de carga. Então, eu integro todo esse sistema, né, em uma rede Ethernet. Lembrando que os dispositivos da DAO, eles falam todos em Ethernet TCP/IP. Então, eu preciso depois integrar através de um box PC, através de um outro hardware, integrar com um Profinet, um Ethernet IP, um EtherCAT, um Canopy, alguma coisa assim. Só que eu consigo ter essa rede toda na internet e a DAR ela tem um portfólio completo de soluções para isso, né? Então, eu tenho os leitores de código de barra, as câmeras para leitura de área, né? Eu tenho as câmeras para poder identificar padrões, códigos de barra, a parte de medidas, OCR. A gente tem também a parte das lentes, né? Normalmente, um sistema de visão, ele é muito apoiado na qualidade da imagem e, às vezes, a distância que eu tenho a câmera do meu objeto que eu preciso fazer essa leitura, essa aquisição, ela é ajustada através da lente, né? Eu tenho que colocar uma lente para poder reduzir, aumentar essa distância focal, né? Para ficar mais próximo da peça ou do ponto que eu quero fazer a medição. Eu também tenho o sistema de luzes, né? Que eu posso poder utilizar juntamente com o sistema de visão para justamente uniformizar a minha leitura, né, e garantir que a qualidade da imagem que eu estou coletando ela é satisfatória para que o sistema possa fazer esse tipo de medição. Então, aquela parte que a gente comentou do dispositivo para fazer leitura de volume, né? Então, aquela parte do pallet a gente aplica esse tipo de produto aqui. Computadores industriais, box PC, então de pequeno porte, com uma arquitetura um pouco mais elaborada, com várias portas de rede, várias portas de internet. Então, eu consigo ter um portfólio completo de produtos para poder trabalhar esse tipo de sistema. Então, gente, eu novamente agradeço a presença de todos. A gente agora vai para o chat, vamos responder algumas perguntas. Se por acaso tiver algo que a gente não consiga responder no momento, a gente vai entrar posteriormente em contato. O cadastro de vocês, a gente tem um e-mail também, a gente pode fazer esse tipo de recurso. E novamente, obrigado pela possibilidade da conversa, ok? Pessoal, alguma pergunta, alguma coisa que a gente possa responder? Diego, realmente a ideia de um sistema de visão do Machine Vision ele é muito amplo, né? Ele vai muito mais conforme o que você precisa, né? Aonde que você quer chegar e qual que é o teu objetivo com o sistema de visão? Para que você possa definir qual é a solução, né? Se é um sistema de paletização, são produtos específicos. Se é uma parte de identificação de qualidade, é um outro tipo de solução. Se é apenas leitura de código de barra, é um outro tipo de produto. Então, você muda completamente a arquitetura, né? Dependendo de qual é o seu objetivo
E qual que é a sua necessidade, principalmente, né? Isso que vai orientar qual que é a solução que a gente vai poder propor. Sobre a parte que a gente diz de código aberto, quais as possibilidades que a DAO oferece de automação? Como que funciona isso, Diego? A DAO, ela tem, ela, quando ela desenvolveu as soluções, ela teve um cuidado de deixar uma interface de contato com sistemas terceiros, né? Então, normalmente é sobre os SDKs, tá? Então, existe um acordo, né? Se você é um canal de um desenvolvedor, um integrador de sistemas, existe uma política em que a DAO consegue abrir esses códigos, né? Para que você possa fazer essa integração através das SDKs. Então, se quiser entrar mais a fundo sobre isso, a gente pode inclusive engajar alguém da própria DAO para poder ajudar você a entender. Depende muito também da interface que você quer fazer. Se você quer pegar essa informação e jogar direto para um controlador, para um supervisório, ou se você quer jogar essa informação para um banco de dados, né? Então, existem várias formas de integração com vários protocolos diferentes também, né? Mas é justamente sobre essa parte da SDK que a gente consegue trabalhar. E aí depende, se você é um cara de TI, você tem um tipo de abordagem. Se você é mais voltado à automação, o teu foco, a forma que você vai integrar com com esses dados é outro. Por exemplo, a gente trabalhou em um projeto com um sistema de controle de acesso, em que a gente conseguiu mandar informação direto do controlador de acessos, né, que fazia a leitura do código do cartão ou da digital, diretamente para o supervisor da automação. Então, esse tipo de solução aqui, ele normalmente tem integração mais a nível de RP, né? Mas eu também posso fazer essa integração, como a gente mostrou naquele primeiro exemplo lá da imagem, eu posso fazer essa integração e jogar essa informação direto lá no sistema do robô, né? Jogar através de naquele caso, era um protocolo Profinet, né? Já mandava as coordenadas diretamente para ele, então tinha um mapa lá de variáveis, né? Mas tudo é bem flexível. Eu vou deixar o contato aqui no chat. E vocês precisando de alguma coisa, por favor, a gente está à disposição, tá? Mas alguém tem alguma pergunta, alguma coisa que a gente possa responder? Gente, eu acho que então a gente fica por aqui. Novamente, obrigado pela presença de vocês. Se precisarem de alguma coisa, com o meu e-mail, a gente está à disposição, tanto a Eletronor quanto a própria DARRA também. A gente está aqui para poder apoiar, entender as necessidades no primeiro momento, né? Como que a gente pode endereçar elas com uma solução de hardware ou software, integração com outros sistemas. E precisando da gente, estamos à disposição, ok? Muito obrigado, boa tarde a todos.